Agora o Bom Dia RN estreia uma série especial em homenagem ao Centenário da América. É isso, são três reportagens, uma hoje, outra segunda e a última na terça-feira, dia do aniversário dos 100 anos do Alvirrubro. Estão nessa série pessoas com ligações bem fortes com a América. Hoje você vai ver o depoimento do Maestro Moura. As reportagens têm a participação especial de Léo Batista. A sede social, que fica no bairro do Tirol, é o patrimônio físico que traz mais orgulho aos torcedores do América. Foi local de muitas das grandes festas da sociedade potiguar. Mas são os feitos dentro de campo que mostram a grandeza do Mecão. O América das séries A de 97, 98, 2007. O América do título de campeão do Nordeste de 98. O América campeão estadual no ano do centenário, 2015. Muitas dessas conquistas foram vividas por Moura. A maioria delas no Machadão. O estádio, quando eu cheguei aqui em Natal, nós tivemos, logo no primeiro ano, eu tive muita alegria, uma conquista muito grande, que foi um título estadual, né? Fizemos juntamente com o grupo, com os jogadores que tinham aqui, que era muitos da prata da casa, né? Um ambiente muito bom, conseguimos acesso para a primeira divisão. Então foi esse primeiro ano meu no América, foi um ano que marcou muito. E o Machadão, sem dúvida, faz parte dessa história. O momento mais importante na carreira de Moura foi também o mais importante do Alvirrubro, a conquista do Nordeste. Ninguém esquece, eu acho que o negócio ficou marcado na história do clube. Aquele Machadão lotado, perdemos o primeiro jogo lá pro Vitória de 2-1 e nós tínhamos que reverter o placar aqui, eles com um time muito bom e nós conseguimos. Inclusive naquele jogo eu sofri um pênalti e um lance que marcou foi que na hora que eu sofri o pênalti eu dei um pique muito grande assim e cheguei cansado na bola. Aí na hora que eu cheguei na bola o esquerdinho deu um carrinho, aí eu caí, aí eu que ia bater o pênalti, né? Mas Carioca estava tão assim, convicto e tão confiante, que eu joguei a bola para ele e falei, vai você, Carioca. Aí ele foi e bateu e realmente valeu a pena. São 19 anos dedicados ao Clube Alvirrubro. É muito gratificante fazer parte dessa história. E eu acho que o América representa muito para mim, não só para mim, mas com toda a minha família, né? Foi onde eu tive a oportunidade de dar continuidade no meu trabalho, né? Eles me deixaram trabalhando aqui. Tenho um carinho muito especial pelo América. Moura é América. Tem orgulho de estar fazendo parte dessa história nesse momento, 100 anos? Com certeza, ainda mais com o título de centenário, né? Isso veio realmente marcar aí essa história bonita que eu tenho dentro do clube. Tá, e realmente é uma bela história do Moura. Quase 20 anos dedicados ao América. Foi jogador, foi técnico interino, é gerente de futebol atualmente, toma conta do futebol ali. E o Moura tem várias histórias, uma delas a mais importante que você viu aí. O América, assim que chegou, foi campeão da Copa do Nordeste, depois conseguiu o acesso, ou seja, muitas histórias para contar. Na próxima semana a gente continua essa série aqui no Bom Dia RN, Murilo. A gente vai entrevistar aí o Roberto Fernandes e também o Alex Padang, dirigente que foi campeão estadual pelo América, né, em 2012. Muita história boa para contar. E amanhã estou de volta no Esporte Mais no RNTV e segunda-feira no Bom Dia, trazendo os gols do fim de semana. É isso aí. Obrigado, Neto. Boa volta, que bom que você voltou aqui para conversar com a gente. Um ótimo fim de semana para você. Até segunda, bom final de semana. Até segunda-feira.